pessoas. Bom, é o seguinte, esse vídeo aqui, eu vou fazer um vídeo mais de paisagens. Vou mostrar pra vocês como que uma câmera e uma mão, né, e sua força de vontade consegue trazer imagens bonitas também. E esse vídeo não é muito de enrolação. A única coisa que eu vou fazer agora é ir buscar minha bike que eu mandei arrumar e ir pra casa, somente isso. E aí eu vou filmar um pouquinho pra vocês, beleza? Tamo junto, não se esqueça, dê aquele like, comenta e se inscreve no canal, tá bom? Vamos lá, partiu!